E aí, turma, fase 10 de Doom do 32X. Temos aqui um belo galpão abandonado, né, com caixas e coisas que as pessoas deixaram para trás, e um bicho que eu acabei de matar, né, logo na entrada da fase, na marotice. Vamos nessa. Cara, Doom é um jogo que tem muita textura, né, velho? Então, assim, eu não vejo se seria possível ter feito esse jogo realmente no Mega Drive por causa da quantidade de cores, né? Porque são texturas com suavidade muito grande. Você vê que eles fizeram ali o Duke Nukem, né, do Mega, né? Ficou um trabalho interessante, pô. Eu dou valor até que Tectoy pelos caras terem conseguido. Você olha assim, caramba, o Mega Drive tá rodando Duke Nukem, tá ligado? A pessoa fica, ah, ficou horrível. Caramba, Mega Drive, velho, rodando Duke Nukem. A pessoa fica, o Super Nintendo. Rapaz, o Super Nintendo usou chip, velho. É quase outro videogame dentro do cartucho, tá ligado? Usou ajudinha. Peraí, oxente. Ah, tem outro cara ali, ó. Tem mais gente. Vai, morre. Morre, diabo. Literalmente, né? Então a gente tem aquela porta lá atrás, tem esse corredor aqui e tem esse caminho pra cá. Tem uma escada aqui. Vamos devagar, ó. Vamos limpar esse lugar aqui primeiro. Eu vi uma falhinha no chão aqui. Será que tem? Olha. Pera aí. Ué. Tem, ó, tá vendo? Tem um quadradinho aqui. Isso às vezes é indício de que tem alguma passagem pra você abrir com ele. Ou não, né? É só pra enganar o cara. Pode ser isso também. Tem gente aqui? Tem não. Ó. Pá, beleza. Ó, vamos aqui devagar. Olha. Isso, rapaz. Aí. Tá vendo? Os barris, se você souber utilizar bem, eles são úteis, pô. Depois você fica, barril não serve pra nada. Rapaz, você não sabe usar o barril. Você não sabe o poder do barril. Deixa essa caixa de bala aí. A gente volta depois, caso precise. O que eu não gosto dessas caixas, dessa fase, é porque ele engancha muito. Sabe? O boneco é meio gordão assim. Aí ele fica enganchando em alguns lugares. Vamos subir aqui, ver o que aqui tem. Ah, é um atalho pra aquela área da caixa de balas, ó. Então agora a gente tem esse caminho. Tem esse aqui. Vamos logo aqui. Foi aqui. Ah, beleza, matamos. Vamos nessa. Olha, cara, é uma fase bem ampla, né? Ei! Ali é uma falha, certo? Aquilo ali não é aberto daquele jeito. Só pra vocês saberem. Aquilo é literalmente uma falha. Por que eu tô dizendo isso? Porque eu conheço essa fase. Então, assim, a gente vai dar a volta por aqui, ó, como ele tá dando, certo? Ah, droga. Tô enganchado na parede. O que foi que eu falei? Que o boneco engancha na parede nessa fase. Eu tentei desviar ali, usar o strafe. Ele simplesmente ficou preso. Ó, tá vendo? Ó. Ele vai tendo uma... Tem alguns lugares que ele tem uma dificuldade de fazer a renderização dos sprites. Sim, sprites, que esse jogo ele é 2D, ele não é 3D. Acho que a essa altura do campeonato todo mundo já sabe, né, que Doom é 2D. Pelo amor de Deus. Eu tô lhe vendo, hein? O seu Moonwalker não me engana, não. O de Michael Jackson enganava e era massa. Agora o seu não. Aham. Caixinha aqui de 4 balas. Armadurazinha se a gente precisar depois. Vamos lá. Se eu não me engano, essa fase ela é um pouco longa. Lá na frente, se não me falha a memória, tem umas partes que tem um corredorzinho com ácido e tal. Mas nada muito estressante, não. Ela é só uma longa. Pera aí, rapaz. Isso. Tem gente ainda. Ó, haha. Pronto. E aí? É, beleza. Pronto, acabou essa galera daqui. Então a gente vem, ó. Então tem essa porta, tem aquela lá do outro lado. Vamos pegar o que deixaram aqui pra nós. Tem bala aqui, eu acho, não? Não, tem não. É só... Tá, aqui, ó.
Pega. É sempre bom, né? Mais 2% de vida. Vamos abrir logo aqui. Isso. Usa o botão errado. Eu sei que lugar é esse. Nada muito complexo, nada muito complicado, mas é na volta que esse lugar dá problema. Que a gente vai... Ó. Aham. É. Vamos aqui no backpack. Beleza. Abriu as portas. Abriu mais portas. E... Abriu mais portas. Aí você chama a galera. Se ele não enganchar... Isso. Abriu dos dois lados, se eu não me engano. Não. Parece. Eu te vi, eu te vi. Não adianta se esconder não que eu lhe vi. Ah, merda. Pegou em mim, cara. Isso, matou. Aí vamos trocar aqui, né? Isso. Ué. Haha! Matei com a... Eita, peraí, calma. Apertei o botão errado, velho. Vamos lá. A gente segue aqui. Vamos recarregar nossas coisas, né? Bala de bazuca, que a gente tá precisando daquelas fases que a gente gastou um pouquinho, ó. Depois, vamos olhar com quanto a gente tá, né? Pera aí. Pá, pá. 69. Número... Número sugestivo. Vamos lá. Bala de metranca. Por que eu digo bala de metralhadora e não de pistola? Porque, cara, depois que você pegar a metralhadora, a pistola acabou, tá ligado? Você não vai mais usar a pistola. Se tem uma metralhadora e tem uma pistola, você vai usar qual, velho? Tá, eu sei. Tem alguns jogos que tem ali, pá, pá, pá e tal, mas... Tá, enchemos... Pegou, ficou quanto agora da bazuca? Eu quero encher a bazuca. 71, tá bom. Eu tava com 69. Peguei duas balas, né, velho? Com backpack. Veja que... A pão durice do jogo, né? Mas tem caixa de bala de 12 lá atrás que a gente deixou. Não sei se foi aqui, cara. Eu acho que foi aqui que tem a armadura. Não. É em outro caminho. São caminhos literalmente tortuosos, né? Eu vou, antes de eu vir nessa porta preta, aquele corredor ali, eu acho que ele é o caminho que leva você para o final aqui, saca? Aqui é o caminho da fase. Então a gente vai voltar, porque a gente deixou uma porta, precisamente essa porta. Vamos olhar com calma esse lugar. Ó, chave amarela. Rapaz. Isso. Ah, cara, metralhadora. Então vamos encher nossa espingarda, né? Vamos ficar usando a metralhadora. Tem bala pra caramba dela, quando a gente passou. Vamos nessa. Então aqui é só pra isso, ó. Você sobe aqui pra matar os bichos que aparecem ali. É, deve ser isso. O cara, pra quando você tá no modo mais difícil, você poder organizar o cenário estrategicamente, né? Ali é onde a gente começa. Ah, ó. Espingarda. Bom. Então aquela chave ali. Isso aqui, se você chegar nessa fase sem espingarda, você desce ali e já pega uma espingarda pra começar. Provavelmente para o caso de você morrer e começar de novo, porque você começa só com a pistola. Aí ele já dá logo uma espingardinha ali no começo. Porque não adianta... Ah, é aqui, ó, que tem um cortador de caminho. Não adianta você fazer o cara morrer da vida infinita e ele volta de um jeito que ele nunca vai passar.
isso é uma estratégia que não serve de nada. Então, Doom, ele, apesar de ser um jogo muito antigo, eles já pensaram nisso, saca? Não, deixa mais difícil porque o cara morreu, mas o jogador tem que ter como se virar. Porque se você não dá recurso pro jogador, se torna uma tarefa impossível. Certo, abriu outro aqui, ó. Ali. Isso. Vamos gastar a metralhadora. Tem muita bala lá pra trás. Bora fazer render aqui. Ó, você já começa a entrar nas fases que são o plano sobrenatural, ó. Você já vê mudando, né? Tem um pouco já ainda das bases militares, mas você já vê muita coisa de templos e tal. Aqui vai subir, beleza. Vamos pra cá agora, eu quero mexer aqui. A gente precisa da chave azul pra chegar aqui, beleza. Vamos voltar, peraí, isso aqui tem... isso aqui desce? Não, não desce. Eu vi uma luzinha ali, né? Não custa nada a gente testar, né? Que Doom tem muito isso. Você vê uma diferençazinha na parede, vai lá. Dê uma mexida. Pra ver se vai. Às vezes vai. Beleza. Vamos pra cá primeiro. Ó, sempre entrar desse jeito aqui, ó. Não dê margem pro azar não, que o azar aproveita. Ó, sempre entrar assim no lugar. Porque se o bicho tem um walker, você também tem. Beleza, recarrega um pouquinho da metralhadora, ó, já vai enchendo a nossa espingarda. Olha quem a gente encontrou, nossa armadura azul que a gente vai voltar no final da fase pra pegar. Olha que bacana, vamos entrar aqui agora, ver o que é que tem pra nós. Ei, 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 ali ó. Tem mais? Tem não. Ali ó. Beleza. Chegou em 200, nós para e enche. Até lá a gente vai trabalhando a metralhadora aqui. Opa. Meu irmão. Isso. Pronto. Ela é boa porque, apesar dela ser fraca, olha, já as armas da plasma aparecendo. Então acho que a gente pega ela aqui, quer ver? Aqui, ó. Ah. Era pra gente subir nessa plataforma. Pegamos a plasma, ótimo. Vamos trocar de volta pra... A 12 tá com quanto? Vamos com a metralhadora ainda. Tá em 88. Vamos chegar em 100, né? Era pra eu ter subido ali, cara. Que tem uma chave aqui no canto. Deixa eu ver se consigo fazer um macete aqui. Dá não. Eu fiquei preso na parede, né? O boneco gordo enganchou na parede. Que é pra você pegar a plasma e voltar pra plataforma, saca? Porque você sobe junto com ela e tem uma chave lá em cima que habilita uma parada. Aí eu perdi. É isso, perdi. Mas nada não, vamos embora. A gente tá tranquilo aqui. Tá ruim não, tá ruim não. Aqui deve ser a saída daquele corredor. É, exatamente. Eu vi uma textura diferente aqui. Não, foi só impressão. Vamos lá. Aqui, ó, o caminho já da saída, tá vendo, ó? Estamos avançando. Olha a saída ali. Tá com a chave vermelha? Tá não. Falta coisa pra fazer. Vamos embora, voltar. Vai habilitar bicho ali. Tem, ainda vai. Essa fazenda vai dar uma dor de barrigazinha na gente, sabe? Vamos pra cá. A gente foi. Ó, aqui é a. Não. É isso mesmo. A gente não veio pra cá. Aqui, ó. Tem a nossa Soul Sphere ali. Então tá beleza. Tá tranquilo, tá favorável. Aqui a gente vai correr. Pá, isso. Pegamos a chave azul. Tem uns bichinhos pra gente matar aqui? Tem não. Era pra ter. No nível mais difícil é cheio aqui, velho. Vamos devagar, que a gente tá indo pra porta azul. São duas, né? Eu acho que a gente vai sair. É, a gente sai numa porta azul e entra na outra, ó. Não é isso? É exatamente isso. Ó. Pronto. Não gastou muito da metralhadora. Pegamos a chave vermelha. Agora, a chave vermelha tá onde, cara? Naquele caminho da saída. Vamos lá. Vamos limpar a saída
E a gente volta pra pegar os nossos goods, né? Então, a gente vai voltar por aqui. Por quê? Porque sim, você pode voltar por qualquer um dos caminhos. Depois a gente resolve isso. Pá, pá, pronto. Aqui é a entrada. É isso mesmo, não tá a porta azul. Aí a saída ela é pra cá, ó. Pá, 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 pá. Isso. Uhum. É isso mesmo, a saída é pra cá. Deve ter bicho aqui. Opa, opa. Tem não. Era pra ter, saca? Mas já que não tem, não vamos reclamar não. Aqui vai levantar uma ponte. Ó. Aí aqui tá aberta a saída. Na versão de PlayStation Sega Saturn, quando você vem pra essa saída aqui, se eu não me engano, abre uma porta aqui com um Kakodemon bem nas suas costas atirando em você. É desesperador, cara. E eu não lembro se a saída ela fecha. Ainda tem mais essa. Mas vamos lá, pegar as paradas. Aqui não tem nada, que era a plasma. Deixa eu ver, né? Vamos dar uma fuçada. Tem uma luz aqui piscando. Não, nada. E aqui? É, ó. Ha, ha, ha. Eu quero ver se habilita alguma coisa aqui, ó. Vai, sobe. Ué. É, ela só... Será que eu consigo? Não. Eu tô tentando mexer na chave daqui de baixo, saca? Você sabendo onde tá a chave, às vezes você andando pelo lugar dela e... apertando o botão loucamente, às vezes o jogo registra que você abriu aquilo, mesmo que você não pudesse abrir aquilo. Dá pra dar uma roubadinha, saca? Pegamos, beleza. Aí, nossa metralhadora, vocês lembram? Lá atrás tem bala pra caramba dela. Mas, o que é que eu quero fazer? Lá embaixo. Eu quero fazer justamente o seguinte, ó. Vim pra cá. Vamos pegar a nossa Soul Sphere. Ah, merda, eu achei que ela ia... Saco. Ela abre? Ué. Ah, cara, era pra eu ter pego naquela hora. Olha você, né? Olha que safadeza. Não pegou naquela hora, não pega mais. Valeu, jogo. A gente pode forçar aquela parede? Peraí. Eu vou só testar, né? Perde um pouquinho de life, tem nada não. Ah, ó. Depois que ela habilita, tá de boa. Se eu ficar aqui, esse negócio subir comigo. É. Serve de nada, vamos nessa. Aí a gente sai ali na porta azul, que já sai na... Oh, na saída pra o... Pra aquele corredor cheio de bala, né? Pra gente pegar. Vamos nessa. Vamos encher a nossa metralhadora. Como é que tá na nossa espingarda? 72. A espingarda, como é que tá? 88, tá mais ou menos. Vamos lá, vamos andar. A gente vem, tem armadura ali, mas tá cheio. Pera aí. Deixei alguma coisa aqui, deixei, ó. Ó. Baletas. Aqui não tem caminho. Aqui a gente entra. Tem alguma coisa aqui? Tem. Eu lembro que tem, ó. A gente deixou numa dessas entradas aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem não. Aqui é aqui que tem bala de metralhadora. É isso mesmo. Pá, pegamos. Lá do outro lado, tá aberto alguma coisa? Tá não. Vamos embora. Tem quanto? 310. Tá subindo. Olha, tem mais aqui, é? Tem não. Achei que era, mas é o... Ó, deve ser a unha do bichinho, que tem o pino branco da unha dele. Parece com a caixa de metralhadora, tá ligado? Eu acho que aqui não tem nada. Tem uma armadura, mas a gente tá com mais de 100. Não, é. Tá com mais de 100. 198. Se a gente encontrasse um capacetezinho, era massa, né, cara? Tem alguma coisa aqui em cima pra nós pegar... Olha, outra armadura. Olha como o jogo dá armadura nessa fase, né, cara? Pelo menos com isso, nesse ponto aqui que a gente tá, ele é generoso. Só não tá...
Tem fase que dá mais bonificação de... Como é que diz? Mais bonificação de armas. Tem fase que dá mais bonificação de item de sobrevivência, né? Que são as... As armaduras, as suas spheres, os potinhos de life. Peraí, pra onde, hein? Pra cá. Cada fase tem uma característica, né? De acordo com a forma que ela foi desenhada. Vamos lá. Falta o quê? Pra nós pegar. Acho que a gente pegou tudo, né? Vamos nessa. Tá tudo cheinho, não de bala não, mas tem nada não. Tem o suficiente, é isso que vale. E se acabar, acabou, né? O que é que se pode fazer? Ficar chorando? Não vai. Não vai ficar chorando. Então. Vê se tem alguma coisinha por aqui. Matou esses carinhas. A saída tá ali. Tem alguma coisa aqui nessa sala? Tem não. Só tem uma armadura. A gente tá com mais de 100. É, vamos embora. Vamos terminar essa fase? Vamos terminar essa fase. É isso. Pá. Mais uma que se vai. Nível 10 terminado no Doom do 32X. Deixa o like, se inscreve no canal, deixa o comentário, o elogio, esculhamba, faz o que quiser, valeu, falou, até a fase 11, até mais.